essa questão que a gente vive hoje em dia num mundo que tá todo mundo... lembrei. Então, eu acho que por ter tá rolando todas essas mudanças radicais nas estruturas sociais, a gente tá num processo onde os humanos estão brigando entre si para chegar num consenso do que realmente tá acontecendo. Porque a gente vivia antigamente num mundo muito que os paradigmas estavam setados, tá ligado? A mídia era meio controlada por certos grupos, e aí tinha muito uma crença que se perpetuava, porque a mídia não era tão dinâmica. E agora com a mídia sendo tão dinâmica, que as informações vindo de tantos lugares, quebrou-se o ritmo onde a política evoluía, ela estava evoluindo outro ritmo, e aí criou essa confusão. Portanto, rola um conflito muito grande para se solucionar essa confusão. Caralho. Eu perdi no meio, eu confesso. Também.